Já estamos ao vivo? Olha aí, meus amores, voltamos, gente! Já estava frita aqui, né, gente? Tivemos um probleminha técnico, mas já foi resolvido, já estamos aqui de volta com os meninos maravilhosos. Isso aí. Gente do céu, vamos falar de projetos? Vamos embora. É, você já esteve aqui presente já, né, na... Esse ano mesmo. Isso, foi? Isso. Acredito que há 2 meses atrás, mais ou menos. Veio a solo. Isso mesmo. Acho que eu vim aqui no mês de setembro, início de setembro. Isso. E aí vim como carreira solo, né? Mas já estávamos com um projeto já de voltar com a WD Banda, que é um projeto que nós iniciamos o ano passado. E aí, por consequência do destino, tivemos que dar uma parada básica, né? Eu segui a carreira solo de Luiu Marra. Isso mesmo. E eu segui como Demi Silva. E agora, CLK Produções... juntou novamente os dois cantores. Olha aí, que maravilha, gente. E nós esse estamos é um projeto que ele trouxe aí de novo para ativa, né? E a gente tá aí, já fez o DVD, a máquina tava lá no Caldinho do Terra filmando tudo, né? Eita, menina, esse Caldinho do Terra tá me chamando faz tempo, viu? É babado, meu. Olha, filho. Do nada eu apareço aí, viu? Pra você ver a resenha. E ele está assistindo, ser. Viu? O quê? Está assistindo. Beijo, Gleice, beijo, Terra, tamo junto. Gleice, Terra. Beijo pra vocês, viu? Do nada a Lucistar vai, vai participar aí de vocês, esse evento maravilhoso. O espaço é ótimo, viu? Eu fico só de casa babando nos stories. É babado, minha filha. Você não tem noção, quando a gente chega ali pra sair é complicado. Eita, eu gosto é disso, viu? É dar trabalho pra sair. Foi. E na última sexta-feira, Lucy, nós estivemos lá no Caldinho do Terra gravando o nosso primeiro DVD. Foi muito assim espetacular. Queremos agradecer a Terra, todas as pessoas que estiveram lá curtindo nossos shows, nossos amigos, conhecidos. Foi muito foda. Inclusive, domingo agora vai ser o lançamento do nosso DVD às 18 horas. Isso aí, todo mundo coladinho, viu? Aqui olha na TV aí, Rec gente. Mix, né? Pelo canal. Isso. E também pelo canal de Máquina CDs, né? Isso. Vai ser onde o local? Rapaz, a gente vai lançar na internet. Pode... Já está na internet, já mas... querendo. Internet, claro, em parceria com o Caldinho do Terra isso. Também, tá? Tem que ele ser, já né? Disse tem já. Tem que ser, né? Olha, Caldinho do Terra, não deixe sem outro lugar não, viu? Aviso logo. Menino. Inclusive, a gente tem uma música com o Gugu Henrique, que está aqui também hoje, né? Que a gente com vai fazer certeza. Daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho ele tá voltando, tá entrando JBL, aqui também. Menino, é babado ver essa música. Eu meio tava tremendo todinho para fazer, mas eu fiz. E aí, produção, vamos de música com os meninos? Simbora! Daqui a pouquinho voltamos com o Gugu também, gente, para vocês. Simbora, menina. De banda. Eu não sou exemplo pra ninguém. Se esperava o quê? E como que eu vou ser um príncipe encantado? Conto de fada que tu foi fazer, então não vai ser. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se emocionou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Eu acho que a nossa comunicação falhou. Se apaixonou. WD Banda CLK Produções. Eu não sou exemplo pra ninguém. Se esperava o quê? Se esperava o quê? E como que eu vou ser um príncipe encantado? O conto de fadas que tu foi fazer, então não vai ser. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se emocionou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Eu acho que a nossa comunicação falhou. Gostoso, mas você se emocionou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu esquentava amor. Era gostoso, mas você se apaixonou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Se apaixonou, se apaixonou, se apaixonou. WD Banda.
Menino. Eita, menino, coisa boa. Você é um brega massa, hein? Gente, WD Banda ao vivo, TV Rec Mix. Rapaz, já tô voltando aqui. Olha ela! Olha o bordão. Gente do céu, amei, viu? Olha, eu já vou pra lá, minha filha, já é pra fazer as stories. Máquina CD, meu filho, olhe, veja esse lançamento aí, viu? Vai ser transmitido também no canal da TV. Divulgado, né? Arrasou. Domingo, gente, não perde. De que horas? 6 horas, né? 18 horas da noite. Olha, às 18 horas, divulgado. Isso. Arrasou. Mande pra mim, viu? Vamos embora. Mande pra mim, porque eu vou fazer aquela postagem massa, escutando, curtindo. É nóis. Porque são as dessa. Vamos pros comerciais, Máquina CDs? Daqui a pouquinho voltamos com muito mais. Da Shark Bar e Restaurante, a sua melhor opção do dia a dia. Fone 984648771. Ninguém aguenta mais com a alta do combustível. Então a melhor opção. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Bar em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 987564391. PW Móveis e Estofados. Localizado na Rua 1 da Charneca, em frente ao Retorno. Bateu aquela fome? O lugar certo agora é o Bar do Birota. Agora com delivery. Fone 98665-1428. Juninho da Mídia. Gravações de vinhetas, conserto de computadores em geral. Fone 987190923. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Park em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 987564391. PW Móveis e Estofados. Localizado na Rua 1 da Charneca, em frente ao Retorno. Bateu aquela fome? O lugar certo agora é o Bar do Birota. Agora com delivery. Fone 98665-1428. Juninho da Mídia. Gravações de vinhetas, conserto de computadores em geral. Fone 987190923. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Park em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 987564391. PW Móveis e Estofados. Localizado na Rua 1 da Charneca, em frente ao Retorno. Bateu aquela fome? O lugar certo agora é o Bar do Birota. Agora com delivery. Fone 98665-1428. Juninho da Mídia. Gravações de vinhetas, conserto de computadores em geral. Fone 987190923. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Park em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 987564391. PW Móveis e Estofados. Localizado na Rua 1 da Charneca, em frente ao Retorno. Bateu aquela fome? O lugar certo agora é o Bar do Birota. Agora com delivery. Fone 98665-1428. Juninho da Mídia. Gravações de vinhetas, conserto de computadores em geral. Fone 987190923. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Park em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 987564391. PW Móveis e Estofados. Localizado
na Rua 1 da Charneca, em frente ao Retorno. Bateu aquela fome? O lugar certo agora é o Bar do Birota. Agora com delivery. Fone 98662. Juninho da Mídia, gravações de vinhetas, conserto de computadores em geral. Fone 987190923. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Park em Pirapama. Olha ela, menino, voltamos, viu? Agora com ele, chega pra cá, menino, que arraso, gente. Eu sempre vejo ele nos stories, nas casas de shows da vida. Chega pra cá, Gugu Henrique! Olá, gente, boa noite. Que prazer estar aqui pela primeira vez. Gente do céu, até que enfim, né, rapaz? Até que enfim, né? Máquina via me aperreando. Máquina, vai dar certo. Um dia a gente vai. Olha, né? Aí, tá vendo que maravilha? Prazer em conhecer você, é maravilhosa, incrível. Uma simpatia de mulher. E linda, viu, gente? Pessoalmente, é mais linda ainda. Tô olha morto. Pra isso, hoje eu não durmo. E agora? Vai dar trabalho. 10. É, uma energia 10, menino, eu tô morto, amei. Ô, meu amor, obrigada. E parabéns pelo trabalho, viu? Eu fico obrigado. Sempre vendo seus stories, fico acompanhando também as casas de show também, que você tá marcando presença, a taberna. Falta do Terra, isso. Né? Isso. Rapaz, eu fiquei na mágoa porque eu perdi a noite do pijama do taberna, foi rapaz. Foi tudo, menino, tudo. E vai ter um Olha Halloween. Olha aí, gente, vai ter um Halloween. Bora, mulher, tudo. Gente, e quem está aqui comigo? Rapaz, eu não vejo Pedro Mix entrando. Meu nome é Pedro Mix, gostasse de mim. Gostei, amei. Coisa mais fofa, menina. E do nada apareceu aqui, viu? Eu nem vi ele entrando. É o meu DJ, tá comigo aí nessa jornada. Eu quero morar nessa TV. Nessa TV aqui. Ver sua presença. Eita! Olha, rapaz, gente. Olha pra isso, produção. Esse ar-condicionado quebrou, né? Deu calor danado. Tá solteira? Rapaz, aquela solteira aqui, solteira sim, mas sozinha nunca, né? Eu sei como é que é. Sempre tem, né, rapaz? Meu cabeça branca tá em casa, meu pai, gente. Máquina CD, fica aqui comendo meu juízo. Me queimando com todo mundo. Meu cabeça branca é o meu pai, rapaz. Deixa pra cá. Quero mandar um cheiro também, rapaz. Top de hambúrguer aqui, viu? Olha, gente. Hambúrguer Ice Querubis. Olha aí que maravilha. Fica em Novo Horizonte, gente. Aqui na Charneca. O melhor que tá tendo, viu? Aí estão funcionando a delivery. Olha, funciona para... Deixa eu ver aqui. Vai falar os... É esse, produção. Menino, tem aqui? Traz pra cá, rapaz. Deixa eu ajudar aqui na propaganda, vai. Olha aí. E o funcionamento é a partir das 19 horas até as 21 horas. Faça já o seu pedido, viu, gente? Top, Novo Horizonte, meu amor. Fica próximo, produção. Ah, rapaz, fica perto de Gomes. Ao lado de Gomes, gente. É top lá, rapaz. Eu já passei lá várias vezes. Vou dar uma paradinha lá, viu? Pra conhecer vocês. E esse lanche maravilhoso. Eu já agradeço, né? Pela... Rafa, você tá ótimo de garoto de propaganda. Sentindo o balão do Faustão aqui. Arrasou! Beijo pra todos que fazem parte, viu? Vamos pra lá. Aqui, produção. Ai, se quero bis. Eita, menino, tudo de lanche, viu, gente? Hambúrguer, açaí, tudo. Que você imaginar, leva sua família pra lá. E agora, vamos de música? Rapaz, primeiro fala de você, né, Gugu? Bom, gente, eu sou lá de Pojuca, eu me chamo Gugu Henrique, né? E a gente vem fazendo um trabalho no movimento brega incrível. Né? Inclusive, eu vou cantar uma música autoral minha, que é o nome da música Brega Candy, que vai estar também no meu EP, no próximo EP, uma parte 2 que a gente gravou já, parte 1. Tá no meu canal no YouTube, pode acessar lá que vocês vão achar. E em todas as plataformas digitais, né? Claro. E hoje eu vou cantar aqui pra vocês.
Arrasou, gente. Música nova, da autoria dele, que você arrasa. Viu? Brega quente, Lulão. Eita, menino, brega é quente. Olha, e o ar-condicionado parece que parou. E subiu um calor aqui, que você não tá entendendo. Já vai combinar com a música, viu? Vamos de música? Gugu Henrique pra vocês. Tô de brega quente, menino. Gugu Henrique. Cai a madrugada e você acaba de chegar. Com a energia elevada, luzes apagadas, deixa bem a luz do luar. O ambiente está pleno, o brilho subindo na mente. Não seja impaciente, não fique assim. Dance aqui entre a gente e curta essa vibe caliente. O brega tá ficando quente, não vá fique aqui. E dance lento, um pouquinho mais lento. E sinto teu corpo queimando. E dance lento, e um pouquinho mais lento. O brega tá tão gostoso. E sinto teu corpo queimando. Yeah, yeah, yeah. Pedro Mix Soundit. Estamos na TV Rec Mix. Hugo Henrique. É de Rorópolis e Pojuca. E cai a madrugada e você acaba de chegar. Com a energia elevada, luzes apagadas, deixa ver a luz do ar. E o ambiente está pleno, e o brilho subindo na mente. Não seja impaciente, não fique assim. Dance aqui entre a gente e curta essa vibe caliente. O brega tá ficando quente, não vá fique aqui. E dance lento, um pouquinho mais lento. O ritmo é tão gostoso. E sinto teu corpo queimando. E dance lento, e um pouquinho mais lento. O brega tá tão gostoso. E sinto teu corpo queimando. Yeah, yeah, yeah. Hey. Breno, Luá, Denise. Todo mundo tá acompanhando aí pelo YouTube. Amo vocês. Galera de Pojuca, Nossa Senhora do Ó. Tamo junto. Tem mais um no repertório novo, vem. Amor, não faz assim. Pode confiar em mim. Eu mudei, eu mudei. E não vou mais te machucar. Eu cansei, sai daqui. Tô gostando mais de mim. Não dá mais, não dá mais. Ou pra gente continuar. Tu só brincou com todo o amor que eu te dei. Com tudo que eu te dei. E quem nunca errou, não consigo aceitar que acabou. Não diz que acabou, não diz que acabou. Brinco demais. Tu não valorizou, baby, eu não te quero.
não te quero mais. E baby, volta pra mim. Oh baby, volta pra mim. Tu não valorizou, não te quero mais. E baby, volta pra mim. Baby, volta pra mim. Tu não valorizou, eu não te quero mais. Tá no nosso repertório, no acesso YouTube, só música.com. Todas as plataformas digitais. Vem comigo. E quem nunca errou, não consigo aceitar que acabou. Ou não diz que acabou, não diz que acabou. Eu não te quero mais. Oh meu amor, e não vá. Tu não valorizou, eu não te quero mais. E baby, volta pra mim. Baby, volta pra mim. Não valorizou, eu não te quero mais. Eu não te quero mais. Não valorizou, não, não te quero mais. Não valorizou, eu não te quero mais. TV Rec Mix. Arrasou, meu filho. Não valorizou, demais. Não te quero mais. Poderosa essa música, né? Tá no nosso repertório novo. Agora, meu filho, brega quente. Gostou? Que música linda, rapaz. Parabéns. Né? A gente vai gravar clipe e tudo pra lançar aí pra vocês. O quê, menino? Já quero, viu? Amei a música, a letra maravilhosa. Aproveita e inscreva lá no meu canal pra você ficar por dentro de tudo, gente. É, se inscreve, gente. Aproveita, ativa lá o sininho. Aqui na TV Rec Mix também, né? Olha, quero mandar um cheiro também pra William Show, meu filho. Olha ele, teve o aniversário, né, da TV Rec Mix. Fui lá no Cida Park, meu amor. Beijo pra todos que fazem parte de lá, viu? Foi tudo lindo, lindo. Só tenho a agradecer a todos vocês. Agora... Posso mandar um beijo pro povo aqui? Pode sim, vá. Rafael Guita, que tá aí acompanhando. Adeline, minha querida. A galera de Gaibu. Breno, meu querido. Visita, viu? Novinho da Neto, meu querido, aqui no Cabo Santo Agostinho. Com maravilhoso. Certeza. Muito obrigado pelo carinho, viu? Tamo junto. Tô aqui. Vai, fica pra vontade. Aproveite, viu? Fique de boa. Agora chegou o cafezinho da Lúcia, está aí, viu? Quero ver os meninos provando o cafezinho. Você... Olha pra isso. Gente, olha o que ele tá falando aqui, ó. Eu quero provar desse café que ela tanto fala. Gente do céu, traz o cafezinho pro rapaz aqui também, viu? Fala teu nome, rapaz. Meu nome é Pedro Henrique, mas eu sou conhecido como Pedro Mix, graças a Google Henrique. E pra você também. Ai, que chique, gente. Esse menino tá demais, viu? Deixa eu ver aqui. Não sei nem se eu vou dar o cafezinho a ele, viu? É, porque... Pode tomar café? Pronto. Prove o cafezinho da Lucy, prove. Eu só sei que os olhos dele brilhou. Deve estar muito quente, rapaz. Pega aqui, professor. Olha, tem que ser devagarzinho, viu? Porque senão, meu filho, o cafezinho do nada dá uma rasteira. Digo logo. Os olhos do rapaz chega, brilhou. Olha aqui, não entre não. Se não tiver um profissional do seu lado, não entre não, viu? Digo logo. Gente, quero mandar um alô aqui especial
também, gente, para o Birota. Olha ele, gente. O bar do Birota trabalha com delivery e tem de tudo, tudo gostoso. Olha, o arrumadinho é maravilhoso, que você não tá entendendo. Eu amo, viu? A galinha cabidela do bar do Birota. É o quê, menino? Ó, chega, babei agora. Do nada. Quero mandar um cheiro também especial nos nossos patrocinadores aqui da TV Rec Mix. É BW Móveis, tudo em estofados em geral. Gente, o que você imaginar, tem lá. E final de ano tá chegando, então vem muitas promoções, muitas novidades. E faz entrega também, viu? Não esquece. Precisou de estofados, móveis em geral, tem que ser com a BW Móveis. Agora, quer comer aquele bolo gostoso, maravilhoso? Tem que ser do Saboroso Bola! Eita, menina, agora eu disse a ele que ele mude esse nome, viu? Saboroso Bolo, agora vai ser do Saboroso Bola, viu? É o top, juntamente com a parada do lanche, gente. Vocês vêm na charneca, tem que parar lá, viu? Porque, meu filho, a parada do lanche é top. Cachorro quente, coxinha, mini pastel, de tudo saboroso. Tem que ser com eles lá. Agora, precisou lavar o teu veículo? Tem que ser com Lava Jato Dois Irmãos, que fica ao lado, gente, da oficina de COI. Organização Priscila, meu amor. Cheiro pra você, viu? Tá sempre conosco. Agora, gente, não esquece que esse mês vai ter a tardezinha da Lucy Star. E vai ser aonde? Imagina onde vai ser. No Bar da Shark, meu amor. Olha ele. Meu querido Regi, meu filho, que vai estar comemorando o aniversário. Que vai ser top. Aguarde, gente. Vai ser em breve, viu? Nesse mês, produção. Vamos ver, né? Como vai ser? Agora, gente, como é que eu não vou lembrar dessa maravilhosa da Festeja Decor, que fez aquela decoração maravilhosa no aniversário da TV Rec Mix e pode fazer o seu aniversário também ficar mais elegante, viu? Tem que ser com Festeja Decor. Oi, produção? Isso. Quero mandar um beijo pra Vaninha, viu? Ela que é responsável pela Festeja Decor, que fez essas decorações maravilhosas. Mulher, tu arrasa, viu? Arrasou. Agora, você quer comer aquele hambúrguer maravilhoso? Tem que ser no Hambúrguer Ice Querubis, que fica localizado lá em Novo Horizonte, gente. Aqui na Charneca, do ladinho do Armazém de Gomes. Vocês têm... Olha, é coladinho. Chegar no Armazém de Gomes já tá praticamente numa hamburgueria, viu? Então, não perde essa oportunidade de saborear um dos melhores hambúrgueres. Vamos embora? Agora, produção, vamos de comerciais? Não? Não, daqui a pouquinho vamos trazer os meninos, vamos de música. Que eu quero música, gente, quero dançar. Chega pra cá, rapaz. Olha ele já chegando no seu lugar. E, menino, eu gostei da decoração, viu? Chega pra cá, menino. Tu viu, né, que nós temos xícaras também personalizadas, né, Lúcia? A caneca, meu filho, maravilhosa. Olha aí, WD Banda, gente. Vamos embora. Essa daqui é do Demi Silva. Essa é do Demi Silva, tem a minha também. Isso. Deixa eu mostrar também. Estamos igual a você aqui hoje, pra TV Rec. Cuidado. Gente do céu, derrubei. Tem a toalhinha também, ó. Pegou, produção. Meu Deus, gente. Essas coisas têm que acontecer comigo, né? É ao vivo, gente, relaxa. Cuidado com o café, Lucy. Tem água, não. Ô, produção, troca aqui. Bota um cafezinho pra eles. Isso. Olha, tava tomando um cafezinho maravilhoso ali atrás, viu? De onde é esse cafezinho, menina? Ah, meu amor. Vamos passar lá depois, viu? Vamos passar lá depois. Chegou? Pode chegar. Lucy, nós temos uma surpresa pra ti. Isso. Mandaram diretamente lá de Nossa Senhora do Ó. O mais novo ponto de encontro dos amigos. Ele disse, vocês têm que levar um cachorro quente de frango e outro charque pra Lucy Star. É o quê? WC Lanche é o melhor cachorro quente que tá tendo agora em Nossa Senhora do Ó. Gente do céu, já não gosto de comer, né?
Olha eu tô isso. Fazendo até uma nossa zumba, parceria também. E eu não sei. Personalizado. Tem mais personalização. Felipe, meu amor, você. Se acalme, viu? Meu professor da zumba. Se acalme o coração, olha, senão não aguenta. Olha aí que maravilha, gente. E todo que arraso. Mundo, tá vendo? Uma lembrancinha. Eu acho nós que... da WC Lanches mandamos com muito amor e carinho para você que é a estrela da TV, Lucy Star. Lucy Star. Gente do céu, eles fizeram uma logozinha aqui, rapaz. Alô, Edson. Edson. O Edson. O Edson, meu amor, muito obrigado pelo carinho, viu? Muito obrigado mesmo, de coração. Irei comer também lá pessoalmente, viu? Fica em frente já ao espetinho de Ariel e Edilene, lá perto do terminal de ônibus e Nossa Senhora do Ó, viu? Pronto, gente, melhor eu vou marcar com vocês. Vou fazer logo um tour. Vou pro Caldinho do primeiro Terra. Caldinho primeiro do Terra. Primeiro a gente vai pra WC Lanches. WC Lanches. Comer o cachorro quente. Pronto, a gente vai lá, prova o cachorro quente lá também. Que eu vou comer aqui também. É babá, né? São sete sabores, viu? Ele mandou charque e frango pra tu. É o que eu amo de charque. É uma bomba calórica, mas, né? A gente malha depois. Gente, a gente malha pra isso. É pra comer. O malho é pra comer. Porque se não for assim, eu nem quero. Muito obrigada, meu amor. Cheiro pra você, viu? Em breve estarei aí coladinho com vocês. Produção, não sei se eu tô. Segura pra mim, Nívia. Se controle. É sim, meu amor. Segura essa menina. Lúcio, tu me permite mandar um cheiro e um abraço lá pro pessoal lá da pousada Ecos Beach, porque se eu não mandar, amanhã eu sou morto quando eu chegar. Oxe, manda e sim. Pelo amor de Deus, eu quero ver você mais vezes aqui. Tamo junto, viu? É nóis, galera. Olha aí, gente. Quero desde já, né? Amei a presença de vocês. O trabalho, o talento de vocês é maravilhoso, velho. Sério, de coração. E vamos de música? Daqui a pouco eu quero saber mais novidades de vocês. Vamos viu? Embora, vamos botar isso pra frente. Daqui a vamos pouco de a gente música. Passa a agenda também. Simbora? Isso aqui é pra se apaixonar. Grande calcinha preta. Vocês vão gostar, hein? Se quiser partir, eu não vou deixar. Eu não vou me acostumar com um novo amor pensando em ti. E se me disser que não me quer mais, que está amando outro rapaz, pelo amor de Deus, não é o fim. Eu vou me matar, me jogar ao mar. Preciso saber o que foi que eu fiz, amor. Foi você quem quis assim, não quis cuidar de mim. Me teve, mas não soube dar valor. De banda CLK Produções. Rec Mix. Léo do Cabo, tamo junto. Alô, Pedro Pileca, estamos juntos. Se quiser partir, eu não vou deixar. Eu não vou me acostumar com um novo amor pensando em ti. E se me disser que não me quer mais, está amando outro rapaz, pelo amor de Deus, não é o fim. Eu vou me matar, me jogar ao mar. Preciso saber o que foi que eu fiz, amor. Me dê carinho e me dê amor.
Rec Mix. Essa aqui é pra toda mulherada que tá em casa. Vocês vão curtir essa música, viu? CLK Produções. A minha intuição não falha. É claro que eu não tava errada. O beijo esfriou, a cama congelou. Se eu fui prioridade, hoje em dia eu não sou. Saia da minha vida e boa sorte com seu novo amor. Demi Silva. Vai, me troca. Beija outra boca só pra ver que eu sou mais foda. Vai, me deixa. Deita em outra cama só pra você ter certeza que eu sou o cara mais foda do planeta. Olha aí, está. Amei o bordão, né? É mais uma das CLK Produções. Nina Assessoria, junto com o A minha intuição não falha. É claro que eu não tava errada. O beijo desfriou, a cama congelou. Se eu fui prioridade, hoje em dia eu não sou. Saia da minha vida e boa sorte com seu novo amor. Vai, me troca. Beija outra boca só pra ver que eu sou mais foda. Vai, me deixa. Deita em outra cama só pra você ter certeza. Vai, me troca. Beija outra boca só pra ver que eu sou mais foda. Vai, me deixa. Deita em outra cama só pra você ter certeza. Eu sou o homem mais foda do planeta. Ah, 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 a mulher mais foda do planeta. Eita coisa boa, menino. O nome dele é Yumarra, viu? Demi Silva, menino. Você é dupla de panda. Quem é a pessoa mais foda do planeta? É o homem ou a mulher? Rapaz. Menino. Nós estamos representando hoje, viu, Lucy? Temos dúvidas. Eu estou representando as mulheres de rosa aqui hoje. Temos dúvidas. Quem será o mais foda, hein? Tá em dúvida, menino? Você é babado. Lembra logo de Andrezinho, meu filho. É. Tá em dúvidas, né, querido? Gente, quero falar pra vocês também da melhor internet. Top, gente. Que ainda vai sortear uma moto 0 quilômetros agora em dezembro. Tem que ser com AC Telecom 100% fibra ótica. Babado, já arrasou, quero. Arrasou, meu filho. Arrasou. Além dos pacotes de internet maravilhosos, com valores top, que cabem no seu bolso. Ainda tem pacotes de filmes, séries e muito mais. Gente, vocês têm que entrar em contato com eles. AC Telecom 100% fibra ótica. Lembrando, viu, que o sorteio será realizado aqui na TV Rec Mix, viu? No nosso programa. Então, aguarde, viu? Já garanta seu pacote. Posso participar como desse sorteio, hein, menina? Que eu já fiquei interessada. Rapaz, na moto. É só. Olha, já tem que contratar algum dos pacotes da internet deles, que são maravilhosas, viu? Olha aí. Gente, eu deixei meu celular. Eu terminei nem gravando o vídeo aqui. Eu doida pra vir pegar o celular. Logo essa música, rapaz, que eu adoro. Tu gosta, gente. É? Amo. Menina. Gente, eu sou movida à música. É, se eu estiver estressada, eu escuto música. Babado. É. A música é uma das coisas que deixa a gente... Como artista, eu sempre vivi da música, da igreja. E aí, levei agora pro mundo, porque a música, ela me relaxa. Quando eu tô estressado com algum problema... Eu vou lá, coloco uma música e relaxo. É muito Pode ser bom. O problema que for, você viaja nas ondas. É uma música, pra quem é música, é uma coisa diferente, é uma coisa doida. É bom que a gente faz o que gosta, né? Imagina você, eu vou trabalhar às 11 horas da noite. Gente, você vai lá, sobe no palco e dá aquele show. É maravilhoso demais, é gratificante, rapaz. É gratificante demais. Você transmite pra pessoa, né? Você tá ali no palco, você quer que a galera se contagie e sinta o que você tá passando. Que você, como artista, você tem que fazer isso. Transparecer pra galera o que você tá passando a música pra eles entenderem, né? Então... Olha assim. Aí, gente. Minha mãe ligando, rapaz. Do nada, aposto que é meu sobrinho com o celular dela, viu? Larrão, meu amor, cheiro pra você. Ele deve estar pronto pra dormir. Só dorme quando eu mando o alô nas quinta-feira. É.
Ele não perde uma. Gente, é aquele dali, meu Deus do céu. Aí ele tá ligando aqui, ó. Botei logo chamado o vídeo pra ver. Mulher, eu tô na live, mulher. Mãe, daqui a pouco eu falo com você. Manda beijo, diga. Meu Deus, daqui a pouco eu vou atender cadê aquela menina. Cadê o gudugo da mamãe? Quem é o gudugo da mamãe? Babado, né? Ela desligou, ficou com vergonha. Pelo menos fiquei com a consciência pesada de desligar na cara de manhã, né? Tá tadinha, doido. Rapaz. Eu nem tava de como casa. É o nome dela? Vamos dar um beijo pra ela também. Olha, irmã Zezé. Irmã Zezé, a senhora arrasa, viu? Bem na live. Ela agora não vai me perdoar, não. Mãe, é meu amor, cheiro pra senhora, viu? Daqui a pouquinho eu vou responder agora, daqui a pouquinho. Rapaz, e aí, novidade pra final de ano? E aí, menino, tem mais projetos aí, viu? A gente gravou agora o EP, né? Lá em Nossa Senhora do Ó. Graças a Deus o público tava todo lá. A gente fica meio apreensivo, porque é uma banda nova, tem menos de um ano, né? Completou um ano. É a CLK, vamos fazer, vamos. Meu Deus, como é que vai ser isso? Eu tava apreensivo. O bom é que cada um já tem o público de vocês, né? É verdade. Como você já tem carreira solo, aí você já tem o seu público. E juntando, aí fica aquele público maior ainda. E para os que não conhecem, aí começa a conhecer, curtir o seu trabalho e acompanhar também nas redes sociais. Aproveita e fala também a rede social de vocês. É, da banda é arroba WDBandaOficial. Aí quem quiser seguir nos ajuda lá. E quem quiser seguir Demisilva é arroba DemisilvaOficial. É isso aí. O arroba da banda eu acho que tá aqui embaixo, né? A máquina tá colocando aí. Arroba WDBandaOficial. E o meu, arroba WilmarraOficial, com carreira solo. Mas a banda é hoje, que o foco é a banda, né? Então vamos deixar a banda lá. Com certeza. Lucy, inclusive, na gravação do nosso DVD, nós tivemos a participação especial do Divo Gugu Henrique, que foi lá e arrasou com a gente. Tem que ser, um grande, né, artista da terra. Nós nos espelhamos. Obrigada, muito nele. Gugu, é um cara muito, muito foda. O Gugu é foda. É um cara que, assim, quando nós convidamos, ele disse assim, com certeza eu faço questão de estar no DVD de vocês. Foi para nós uma conquista muito grande. Foi mesmo. Nós temos um carinho muito grande por Gugu Henrique, isso é fato. Também tivemos a participação de Luan Santos e também de Wallace Salles, também, de Recife. Olha aí, que isso maravilha. Aí, gente. Rapaz, daqui a pouco a gente perder. Vai cantar junto com o Gugu aqui. Com certeza. Isso. A JBL, né, com a música de trabalho. Vamos de comerciais, daqui a pouquinho voltamos mais, gente. Vamos com os comerciais da TV Rec Mix, daqui a pouquinho voltamos. Não sai daí. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Parque em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 987564391. PW Móveis e Estofados, localizado na Rua 1 da Charneca, em frente ao Retorno. Bateu aquela fome? O lugar certo agora é o Bar do Birota, agora com delivery. Fone 98665-1428. Juninho da Mídia, gravações de vinhetas, conserto de computadores em geral. Fone 98719-0923. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Parque em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 98756-4391. PW Móveis e Estofados, localizado na Rua 1 da Charneca, em frente ao Retorno. Bateu aquela fome? O lugar certo agora é o Bar do Birota, agora com delivery. Fone 98665-1428. Juninho da Mídia, gravações de vinhetas com... Olha ela, menino, voltamos, gente. Olha quem já está, cadê ele? Rapaz, esse menino tava aqui agorinha. Ei, bonito. Chega pra cá, que agora que vai entrar é o Gugu. Ele veio pra cá, eu jurando que ele tava aqui, quando eu já falando, cadê ele? Aí tá a foto de Lúcia ali, eu falando comigo mesma. Gente, quero mandar um beijo especial aqui, né, pra Alto Foco Digital. Está sempre aqui com a TV Rec Mix, o fotógrafo top aqui, né, gente? Está sempre conosco, oficial. Olha ele, vamos de música daqui a pouquinho?
Gente do céu, quero mandar um beijo pra todos que fazem parte, viu? Lá do Bar da Shark, meu amor. Regi, meu filho. O aniversário de Regi tá chegando, juntamente com a tardezinha da Lucy Star. Vamos embora, vamos trazer ele. Chega pra cá. Olha ele. Chega pra cá, Gugu Henrique. Eu amo. Eu tô amando essa vibe hoje aqui, viu, gente? Se não for assim, eu nem quero, meu filho. O negócio, quem vem pra cá nervoso, achando que vai ficar mais nervoso ainda. Não, ela deixa, esquece. Ela passa uma segurança pra você, incrível. Gente, aí você se sente em casa. Porque o programa não é aquela coisa pra ficar aquela coisa séria aqui, né? Eu chegar aqui e falar, não, tem que ser aquela coisa de entreter você mesmo, segurar a sua atenção pra você curtir realmente a sua noite. Já baixa o dia todo cansativo que você passa. O dia a dia, né? E a noite ainda? Não, gente. Tem que ser aquela coisa gostosa, né? Agora fala dos teus projetos. Gente, a gente já tem muita coisa aí na praça já. A gente gravou recentemente um CD ao vivo em casa, né? Que tem música da Mari, a favorita. Tem muita música nacionais e música aqui regional mesmo. Que ficou um repertório incrível. Inclusive, eu tô trazendo umas delas aqui pra vocês. Né? E vou cantar também aqui ainda. Com certeza. E temos o EP também no YouTube. Vai vir a parte 2 com participação mais que especial. Eu posso falar que é Eduarda Alves, todo mundo conhece. Ai, inclusive, que delícia. Eu tenho composições já que ela canta. Banda Dengosa também, um beijo pra vocês. Josato, meu querido. E esse mês eu acho que a gente tá gravando ainda uma música em parceria com a Eduarda Alves, que é um dos meus sonhos, que ela é maravilhosa, incrível e inspira, né? A gente que carrega o movimento brega assim nas costas. Com certeza, gente. Quem gosta do brega, olha, tem que ter, gente. Eu amo de todos os ritmos, viu? Mas o brega parece que corre nas veias. Também eu amo todos, eu gosto muito de música. O brega foi o que eu escolhi porque realmente eu me identifiquei mais. E a Maria. É bom demais, né? Vamos de música, gente. Vamos trazer um pouco desse brega do Gugu pra vocês. Bora lá. Vamos de música. Essa aqui vocês conhecem, vem. TV Rec Mix. Pra que fui prestar? Seu homem só gosta de mulher que não presta. Mulher safada pra você acerta. Tu merece, sempre vem nessa testa. E pra que fui amar? Me entregar a esse amor vagabundo. Eu era tua e tu de todo mundo. Sai daqui com seu beijo sujo. E pra que prometer o céu e depois me jogar no chão? Pra que prometer amor se era só ilusão? E aí? Seu mentiroso, cachorro sem coração. Tu nunca me amou, nunca foi amor. Era só tesão, era só colchão. Seu mentiroso e cachorro sem. Tu nunca me amou, nunca foi amor. Era só tesão, era só colchão. Olha o brega, César Vela Santos, a favorita. TV Rec Mix. Segue o Gugu Henrique, menino. Vamos ao vivo. Pra que fui prestar? Seu homem só gosta de mulher que não presta. Mulher safada pra você é a certa. Tu merece um chifre bem nessa testa. E pra que fui amar? Me entregar a esse amor vagabundo. Eu era tua e tu de todo mundo. Sai daqui com seu beijo sujo. E pra que prometer o céu e depois me jogar no chão? Pra que prometer amor se era só ilusão? Seu mentiroso, cachorro sem coração. Tu nunca me amou, nunca foi amor. Era só tesão, era só colchão. Seu mentiroso,
sem coração. Tudo caminhando, nunca foi amor. Era só tesão, era só colchão. Sou mentiroso. Mais uma que tá passando. TV Rec Mix. Pra beber, se apaixonar, galera que tá em casa. Vamos compartilhar. Chegando. Já que a gente chegou ao ponto do ponto final, e você diz que não sente mais nada, vou aceitar a sua decisão. Só não vem pedir pra eu não ficar mal. Não vem tentar segurar minhas lágrimas. Eu não controlo meu coração. Mas se você prefere ficar na amizade do que manter o nosso compromisso, amor, tô te implorando de verdade, aceita meu pedido de amigo. Não vejo outro cara na minha frente, pelo amor de Deus. Vai devagar nas suas revoadas, porque meu coração ainda é seu. E não posta nada, segura o dedo nesse celular. Eu não tô pronto pra tanta porrada, deixa eu te superar. TV Rec Mix. Chegou o ponto do ponto final, e você diz que não sente mais nada, vou aceitar a sua decisão. Só não vem pedir pra eu não ficar mal. Não vem tentar segurar minhas lágrimas. Eu não controlo meu coração. Mas se você prefere me canalizar, quer manter o nosso compromisso, amor, tô te implorando de verdade, aceita meu pedido de amigo. Não vejo outro cara na minha frente, pelo amor de Deus. Vai devagar nas suas revoadas, porque meu coração ainda é seu. Deixa eu te superar. Deixa eu te superar. Mandar um beijo pra todo mundo que tá acompanhando a gente aí. A galera de Rurópolis, Ipojuca, Nossa Senhora do Ó, toda a região aí, maravilha. Arrasou, menino. Gostasse, Nossa Senhora do Ao, meu amor. Gosto demais de lá, viu? As praias também de Ipojuca são maravilhosas. Curto bastante. Quero mandar um beijo pra todos vocês que fazem parte de Ipojuca, viu? Quer mandar um alô também? Manda. Quero pra sim. A todo mundo que contrata o show de Gugu Henri, né? Espetando Célia, a Elaine aí. Tem o Taberna, Tesoura, Caldeira de Terra. Todo mundo aí que tá sempre ajudando a gente, que é muito importante o apoio de vocês. E como a gente vem sendo abraçado em nossa cidade, no nosso bairro, na nossa comunidade. Isso é muito importante. Muito obrigado pelo carinho de todo mundo. Aproveitando, vou deixar minhas redes sociais aqui. Todas as minhas redes sociais são @GuguHenri. Tem no YouTube GuguHenri. Você acha, só digitar GuguHenri que você acha. Tanto Facebook, tanto Instagram, tanto YouTube, Spotify. Tudo é GuguHenri. Então é bem facinho. Olha aí, não perde, gente. Agora a gente quer mandar um beijo aqui especial para todos os cantores que fizeram parte do aniversário da TV Rec Mix. Adne Queiroz, meu amor, tá aqui assistindo também. Eu já mandei um beijo para ela, vou mandar de novo. Maravilhosa, tá, amo. Arrasando, mulher, você arrasou, viu? Tanto você como todos os cantores que marcaram presença aqui. Tá sempre aqui, já esteve aqui presente na TV. Em breve também já traz ela novamente, viu? E tem muita coisa boa aí vindo por aí. Oi? Sim, também tá conosco também assistindo. Olha a Gisele Silva, Cidia Lima. Menino, foi top o aniversário, rapaz.
Diego Pressão, Alain Delon, Lipe Sam, eita, me lembra aí, produção, Wesley Anderson, também, os filhos de William Show, né? Maravilhoso. Dono do Cida Park. Mulato Vandeirões, eita, meu filho, foi top, viu? Quero mandar um cheiro também para o rapaz também que teve a participação junto com ele. Eu não lembro, rapaz, o nome dele, mas foi top, viu? Foi muito top. Andrezinho também conosco também, não tava lá. Posso sentar ali um pouquinho agora? Vá, meu amor, vá sentar um pouquinho, relaxa um pouquinho, vá. Ah, vamos fazer uma foto aqui, meu amor, rapaz, vamos. Rapaz do céu, temos... A gente tá com o fotógrafo fechando aqui hoje, né? Olha aí, produção, pera aí, gente, uma foto aqui de um lado. Essa eu quero, é viu? É muito flash, né, gente? Fique à vontade, viu? Gugu tá ali conosco. Deixa eu ver. Gente, aqui o pessoal aqui falando aqui. Quero mandar um cheiro especial para o meu querido. Olha ele também. DJ Xaropinho tá aqui conosco assistindo. Ligadinho. E falar, né? Do DJ Xaropinho. Vem novidades aí, viu? Olha o som na tela. Vai fazer parte aqui da TV Recmix. Olha, gente, vai ter aí a programação nova aqui, viu, na TV Recmix, som na tela, com meu querido DJ Xaropinho, olha ele. Vai sair a data, né, produção? Quero mandar um cheiro aqui para os que estão nos assistindo. Gente, vocês colocam cada nome também, viu, ajuda, pelo amor de Deus. Fun tá aqui, F-U-N. Tá aqui assistindo todo mundo. Pedro, meu amor, cheiro pra você, viu? Olha ele, Vinícius, tá sempre conosco. Quero mandar um cheiro também pra Renê e toda a sua família, viu? Que tá sempre nos assistindo. Atila também está marcando presença aqui também conosco sempre. Neemias, meu amor, olha ele, sempre assistindo, Neemias, tanto em casa quanto no trabalho. Beijo pra você, viu, um carinho enorme. Venha qualquer dia assistir aqui conosco, viu, Neemias? O convite já foi lançado faz tempo. Janiel Diego, olha ele, Adne Queiroz, meu amor, beijo, viu? Muito obrigada pela participação no aniversário da TV, foi maravilhoso. Breno Nascimento, beijo pra você. Severina, olha ela. Sucesso pra você também, viu, meu amor? Muito obrigada. Olha, gente, a Jaque Lima. Beijo pra você, Jaque Lima. Tá lá na Bahia, gente. Junto com o Léo Novo Som também. Saudades de vocês, rapaz. Vem-se embora pra cá, rapaz. Gisele Silva, olha ela. Beijo pra você, viu, gata? Matheus Lucas, beijo. Dami Silva, olha ela, cantora top. Bem, gente, olha aqui, marcando presença também, assistindo. Beijo pra você, viu, Dami? Dami, meu amor, qualquer dia desse, vamos ver isso aí. Qualquer dia não, vamos lançar logo uma data, porque eu sou dessas. Dami Silva está convidada pra participar da TV Recmix. Fale com Máquina CDs, que é de lá também, viu? Olha o novinho da NET, gente! Tá sempre conosco, Rafael Cícero. Olha ele! Adriana, meu amor, cheiro pra você. Vou mandar um beijo pra todo mundo, gente. Chega pra cá, meninos. Vamos fazer os três agora, cantando? Pode ser, produção? Olha aí, adoro a produção combinando comigo. Chega pra cá. Vem pra cá. Vamos embora agora, né, menina? Agora WD esse... Banda juntamente esse com o Gugu Henrique. Não é isso? É o quê? Oxente, agora, gente. Vamos de música com os meninos? Vou passar pra o Gugu aqui. Essa aqui tá no DVD, isso, viu, gente? Tá no DVD com o Gugu Henrique. A gente fez uma participação maravilhosa, parceria massa. Pô, eles ligaram pra mim e fez: Gugu, você quer participar do nosso... Você pode participar do nosso DVD?
É, aí o Will já falou da música, o JBL. Eu falei, eu amo essa música. Ele sabe que eu sou fã e eu canto demais quando ele tá tocando. Eu sou JBL, eu regravei, que é do compositor, até esqueci o nome do Mimis, é Matar. Mas ele já autorizou a gente gravar essa música. Esqueça não, viu? Daqui a pouco eu falo. E aí, a gente, vamos gravar, JBL, eu acho que é tudo, que é uma música bem divididinha que dá pra gente fazer. Isso. Sem sombra de dúvida. Posso mandar um beijo antes, que a galera tá me matando ali, ó. Minha prima lá do Bado. Minha prima lá do Bado Arrumadinho, Engenho Belém. A galera de Garaçu também tá marcando presença, viu? Na gente, live. Gente, meus amores, beijo pra todo o pessoal lá de Garaçu, rapaz. Garaçu, tamo junto, hein? É nóis. Isso, manda alô também pra Cris Line Enes e também pra CLK Produções, que é o nosso produtor moral, WC Lanche, né? Cervejicia também do E um alô também especial pra Queca Produções, que é o produtor aqui de Gogô Henrique, marcando presença. Meu irmão, Queca tá ali, menino. Queca é pau pra toda obra. Queca até deu entrada num beat lá na Arena Ramos, que eu tô sabendo, Queca, viu? Quer que até quero DJ, mandar um então, cheiro boa também pra Alejandro Ferraz. Olha sim, ele, Alejandro, daqui. Vamos marcar a vibe. Bem lembrado, ele tava aí falando aí tá no chat. Aqui, meu filho, né? Assistindo, lógico. Alejandro, meu querido, você é maravilhoso, incrível. Um talento 10 e um ser humano muito incrível também, que eu tive a honra de conhecer. É um amor. Antes da TV Rec Mix, eu já tenho uma amizade muito linda com ele. Então, curtia antes, porque eu tinha mais tempo, né? De estar seguindo ele junto com os shows aí. E é impressionante como ele... A gente se conheceu assim a primeira vez, a gente conheceu pelo Instagram. E a gente se conheceu a primeira vez lá no Taberna, se eu não me engano. E sabe aquela a sensação de que você já conhece a pessoa há anos? Ele passa muito isso. Você é maravilhoso. Passa mesmo. A gente também já cantou com ele justamente no Taberna também. Fez uma participação. Ele é muito humano, né? Isso é muito humano. Isso é muito gostoso. Tem que ser, né, gente? Tem que ser. Nos dá uma segurança muito grande. Alejandro, aquele abraço, viu? Bora, menino! JBL! Vai estar no DVD dos meninos, ah! E cego do Henrique! E WD Banda! Assim! Mas vamos assim, lá! Baby, a porta tá aberta, eu tô te esperando. Essa saudade é longa e não tô aguentando. Calma, meu amor, que eu já tô chegando. Tô se preparando. Aumenta o JBL daquele jeitinho. Aquele pega que nós dois dançava agarradinho. Aquele momento gostoso, corpo coladinho. Quero de novo. Fica louca, me xinga, me arranha. Fala besteira no meu ouvido e me chama pra cama. Que hoje eu tô pegando fogo. Fica louca, bichinha, me arranha. Fala besteira em meu ouvido e me chama pra cama. Que hoje eu tô na WD Banda. Nome dele é Gugu Henrique, o Divo. TV Rec Mix. Isso é Gugu Henrique. E WD Banda. Alô, CLK Produções. Mais uma vez assim, vai. Baby, a porta tá aberta, eu tô te esperando. Essa saudade é longa e não tô aguentando. Calma, meu amor, que eu já tô chegando. Tô se preparando. Ui, o barra. Aumenta o JBL daquele jeitinho. Aquele brega que nós dois dançava agarradinho. Aquele momento gostoso, corpo coladinho. Eu quero de novo. Fica louca, me xinga, me arranha. Fala besteira em meu ouvido e me chama pra cama. Que hoje eu tô com o Gugu Henrique, menino. Fica louca, me xinga, me arranha. Fala besteira em meu ouvido e me chama pra cama. Que hoje eu tô... TV Rec Mix. Chama, TV Rec Mix. Olha aí. Isso é Gugu Henrique. E WD Banda. Bom demais, bom demais. Show! TV Rec Mix. Que massa demais, hein? Aguarde o DVD, viu, gente? Tá lindo. DVD tá saindo aí, viu, gente? Espere, porque o negócio tá pegando fogo. Olha que arraso, gente. Gente, vocês dois já são top. Os três já ficaram... juntos e misturados já, aí, meu né, filho? Menina? Olha, subiu o nível aqui, viu? Um casamento perfeito, né? Trisal, você é babado.
A gente deve isso e tudo arrasa, a CLK Produções. Mas... A CLK Produções, quando ela joga assim, vai ter que ser com o Divo. Vamos embora. Foi top. Nosso produto gente. É moral, vocês ensaiaram? Assim. Não, só no dia do DVD, que nós já lançamos o DVD já. E depois só hoje, né? A gente saiu essa, top, viu, a gente saiu essa música duas vezes só, né, Gugu? Isso mesmo. Duas vezes já entrou e já foi, menino. Gente do céu, parabéns, viu? Ficou maravilhoso. Obrigada. Quero mandar um cheiro aqui pra Luana Nascimento, olha ele. Elielson, meu filho. Cheiro pra você, viu? Bruno José. Rapaz... Deixa eu ver aqui pra mandar. Olha a Claudinha! Eita, menina, a Claudinha foi a ganhadora, a vencedora, né, do sorteio da camisa da TV Rec Mix no aniversário. Que babado. Parabéns, viu, Claudinha? Assisti, beijo, viu? Pra você. Olha o Dudu, meu amor. Cheiro, saudade, viu? Quero mandar um cheiro pra todos que fazem parte, né? Lá de Arapiraca, meu amor. A família de Dudu em peso, gente, é de lá. Então, cheiro pra todos vocês que fazem parte de lá, viu? Olha aí. Canal do Brega. Beijo pra vocês. Olha aí, é o irmão. Meu irmão, Canal do Brega, menino, tá assistindo. Ah, o vai. Melhor de Pojuca, meu filho, não tenha dúvidas. Neme aqui, Mateuzinho do Brega. Olha ele. Cheiro pra você, viu? Sempre aqui no caldinho. Tem que arrasou, ser. Claro, com certeza. Tem que ser. Do nada eu vou aparecer nesse caldinho, viu? Genizete, meu amor, beijo pra você. Olha a irmã. Beijo, beijo, irmã. Tamo junto, vai viu? Vai sair mais te gente amo. Aqui, viu? Tenho certeza. Davinho Silva. É, Davidson Silva, meu amor. Beijo pra você, rapaz. Olha aí, gente, obrigado por todo o carinho de vocês aqui, rapaz. Sempre conosco, nos comentários, curtindo a live, compartilhando, dando essa moral, né? Durante a semana, todas vocês que fazem a divulgação da nossa TV. Muito obrigada, gente, de coração, viu? E aí, gente, vamos de mais música com os meninos? Vamos embora, botar a galera em casa pra dançar. Vamos embora. Vamos de música com eles? Simbora de mais sucesso. Oi, MC Tocha, tamo junto. WD Banda. E quando eu penso que eu vou te esquecer, e quando eu penso que eu já te tirei da minha mente, e quando eu vou dormir só vem você. Eu tenho sonhos de amor com a gente. Logo esperando no mesmo lugar. Não fiquem com ninguém desde que se foi embora. Aqui pra nós eu vou te confessar. E se você até minha cama chora, até minha cama chora. Você tá foda. Eu quero meu neném de volta. Preciso te dizer, não dá pra viver sem você. Então volta, a vida sem você tá foda. Eu quero meu neném de volta. Preciso te dizer, não dá pra viver sem você. E quando eu penso que eu vou te esquecer, quando eu penso que eu já te tirei da minha mente, quando eu vou dormir só vem você. Eu tenho sonhos e amor, mas entre o mar. Tô te esperando no mesmo lugar. Não fiquem com ninguém desde que se foi embora. Aqui pra nós, vou te confessar. E se você até minha cama chora, até minha cama chora. Então volta, a vida sem você tá foda. Eu quero meu neném de volta. Preciso te dizer, não dá pra viver sem você. Então volta, a vida sem você tá foda. Eu quero meu
solta de divino. Só assim. Esse Tocha, Grazi Almeida. Lúcia está. Demanda. Se ele quer produções. Olha ela. Será que as brigas vão continuar? Será que tudo vai passar? Aonde isso vai parar? Será que você vai continuar? Por aí a me difamar. Dessa vez não vai rolar. Eu tô na dúvida se eu faço isso mesmo. Meu coração tá pensando um pesadelo. Será que é isso que eu mereço mesmo? Será que é isso que eu mereço mesmo? Que mágoa do meu quarto e do meu cobertor. A cama tá do jeito que você deixou. Não volto pra você, mas apareço qualquer dia pra fazer amor. Que mágoa do meu quarto e do meu cobertor. A cama tá do jeito que você deixou. Não volto pra você, mas apareço qualquer dia pra fazer amor. É assim. Pedro Pileque. Gabriel de Banda. CLK Produções. Eu tô na dúvida se eu faço isso mesmo. Meu coração tá vivendo um pesadelo. Será que é isso que eu mereço mesmo? Será que é isso que eu mereço mesmo? Que mágoa do meu quarto e do meu cobertor. A cama tá do jeito que você deixou. Não volto pra você, mas apareço qualquer dia pra fazer amor. Que mágoa do meu quarto e do meu cobertor. A cama tá do jeito que você deixou. Não volto pra você, mas apareço qualquer dia pra fazer amor. Que mágoa do meu quarto e do meu cobertor. A cama tá do jeito que você deixou. Não volto pra você, mas apareço qualquer dia pra fazer amor. TV Rec Mix. Olha Mix. Ela! Lúcia está, menino. Amei esse bordão. Gente do céu, babado. Eu me perco ali, viu, nos stories. Não. Gente, é assim mesmo, viu? Olha, fique à vontade. Prove mais uma vez o cafezinho da Lúcia está. Vamos embora agora, viu, Lúcia? Fique à vontade, sinta-se é em nós. Casa. Lúcia, antes, manda um beijo para minha sobrinha Yasmin, que está em casa assistindo. Yasmin, ela te adora. Meu amor, cheiro para você, viu? Vem aí, produção, tá saindo uma voz diferente aqui. Yasmin, meu amor, cheirão pra você, viu, da Lúcia está. Coisinha fofa. Gente, falar disso aí. E as crianças também gostam, rapaz, viu? Olha, fui parada na rua essa semana. Quero mandar um cheiro, rapaz. Deixa eu depois, eu vou olhar aqui o nome do rapaz, da criança, que foi maravilhoso, viu? Quero mandar um beijo também pra todos vocês de casa que estão nos assistindo, lógico, que tá sempre conosco aqui toda quinta-feira, ligadinho com a TV Equimix, nosso programa Noite da Gente, né, da TV Equimix. Cheiro pra vocês, viu? Olha, o bar do Birô tá aí, gente. Precisar, rapaz, daquele almoço. Eles atendem a delivery. E tem aquele arrumadinho de charque, carne de sol. Maravilhoso, é top, gente. Olha, você comer uma vez, você vai querer comer todos os dias, viu? Digo logo. Quero mandar um cheiro também, né, pra todos que fazem parte do Cida Park, meu amor. Olha eles. William Show, meu filho, os cantores Wesley e o Anderson, tá sempre marcando presença aqui na TV Equimix. E o aniversário que foi top, gente, não canso de falar, foi maravilhoso. Tudo, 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 tudo lindo. Olha, BW Móveis e Estofados, gente, tudo em móveis tem que ser com eles, viu? Ótimo e maravilhoso ainda, faz entrega. E é aqui na Charneca, viu? Localizado lá na antiga praça, pertinho do retorno da Charneca. Então não perde a oportunidade e fica ligadinho que final de ano tá chegando. Tem promoções, tem novidade, então fica por dentro de tudo, viu?
Olha ele, o saboroso Bola, juntamente com a parada do lanche, gente. Tudo em lanches, bolos maravilhosos, tem que ser com eles, viu? Agora precisou de lavar o teu veículo, tem que ser com Lava Jato Dois Irmãos, que fica ao lado da oficina de COI. Não é? Bem especial pra você, viu, Priscila, que tá aí na organização de todo esse Lava Jato, viu? Agora aquela página top que tá sempre conosco aqui é a Charneca Ordinário, meu amor. Olha eles. Bolacha, meu amor, cheiro. Rapaz, fiquei sabendo agora. Posso falar pra você? Peraí. Falei. Olha o grupo do Gera, meu amor. Beijo pra todos que fazem parte do grupo do Gera, viu? Os motoristas maravilhosos. Gente, esse grupo é um grupo de motorista que faz a sua viagem com mais segurança e rapidez, viu? Qualquer horário, seja de manhã, de madrugada, meia-noite, o que você imaginar tem que ser com eles. Bar da Shark, meu amor. Olha, meu querido Regi, meu filho. Cheiro pra você, viu? Tudo em lanches agora. Top demais. Festeja Decor. Olha ela. Beijo pra você, viu, gatinha? Agora aquele hambúrguer top. Hambúrguer Ice Querubis. Fica lá em Novo Horizonte, gente. Ao lado do Armazém de Gomes. Top demais, viu? De quarta a domingo, né, produção? O atendimento lá e é de, das 19 horas até as 20 horas da noite. Às 21 horas. Faz entrega, delivery, entre em contato, que vai ser maravilhoso o seu lanche à tardezinha, à noite. Isso, olha aí agora, gente. Vou passar aqui o número do delivery para vocês, do hambúrguer Ice Querubis. É o 9218-0439. 9218-0439. Anotou? Anote aí, viu? Porque o teu lanche tá garantido. Chega pra cá, Gugu, meu filho. Trazendo também novamente esse seu talento. Agora. Olha ele. Tamo de volta. Olha ela. Arrasou, menino. Esse bordão pegou mesmo, viu? É tua cara isso, mulher. Do nada, olha ela, olha ele. É assim, meu filho. Tá em dúvida? Não, meu filho, é ela mesma. Vamos de música, Gugu? Vamos. Quer mandar sim. Um cheiro? Manda aí pra pessoal. Um beijo pra minha família e meu bairro aí, Rurópolis, que tá todo mundo acompanhando também. Muito obrigado pelo apoio de sempre. Amo vocês. Rapaz, a página aqui é Rurópolis Ordinário. É Ordinário. Tá falando um aqui num... Tá aqui, meu filho, ligadinho, viu? É muita viu? Resenha. Botou aqui, Gugu. É, minha filha, Rurópolis é babado. Lucistar! Cadê, Lucistar! Gente, assim? Voltou agora. Lucistar! Ela! Lucistar! Eita, olha ela, olha ela! Gente do céu, a máquina gostou mesmo dessa resenha, não foi? Gostou, meu filho, fica soltando aí direto, ó. Olha aí, Neemias, meu amor, cheiro pra você, viu? Quero mandar um... Olha aqui a página aqui, ó, falando. Olha ela! WD Banda e o Gugu. Beijo pra você, viu? É, hoje estamos representando Ipojuca, viu, gente? A gente é de Ipojuca. Rapaz. Né, ali a região de Ipojuca. E representando, viu, meu filho? Invadimos aqui o cabo de Santo Agostinho um pouquinho. Vamos de música? Bora lá, Pedro Mix. Vamos lá, Pedro. E essa aqui é da minha querida Eduarda. Ei, cê tá pensando que é quem? Some do nada e do nada vem, achando que vai me usar de novo. Ei, meu coração tá puto com você. Queria te mandar pra PQP. Sai da minha frente, vai enganar outro. Paciência tem limite e a minha acabou. Mas antes de ir embora,
você se apaixone por mim. Sinta falta de mim. Se lasque de saudade como eu tô lascado. Eu quero que você se apaixone por mim. Sinta falta de mim. Se lasque de saudade como eu tô lascado aqui. Mas vamos dar nosso repertório novo. Mais uma vez assim, vai. Ei, você tá pensando quem é quem? Some do nada e do nada vem, achando que vai me usar de novo. Ei, meu coração tá puto com você. Queria te mandar pra PQP. Sai da minha frente, vai anda outro. Paciência tem limite e a minha acabou. Mas antes de ir embora, me faça um favor. Eu quero que você se apaixone por mim. Sinta falta de mim. Se busque de saudade como eu tô. Eu quero que você se apaixone por mim. Sinta falta de mim. Se lasque de saudade como eu tô lascado aqui. Samba TV Rec Music Mix. Pedro Mix tá no beat. Tem mais uma, menino. Máquina CDs. Porque o senhor é livre. Sucesso na música. Mandou aquele vai. Disse eu não te quero mais. Me virou as costas. Nem sequer olhou pra trás. Mas de tanto sofrer, a gente aprende. Olha aí. E me humilhou, voltou pedindo amor. Não vou mais aceitar você. Não vou querer. E por mim o senhor é livre. Por mim o senhor é livre. Por mim o senhor é livre. E eu fiz de tudo pra você voltar atrás. Embora de arrogância disse não te amo mais. Mas o jogo virou. Do nada você me ligou dizendo que sem mim já não consegue dormir. Eu disse assim. E por mim o choro é livre. Por mim o choro é livre. E por mim o choro é livre. E por mim o choro é livre. Por mim o choro é livre. E por mim o choro é livre. E por mim o choro é livre. E por mim o choro é livre.
demais. Chora livre, menino. Bom demais. Mandar um alô também à galera do Cabo de Santo Agostinho, que eu amo, que só gosto, que só. Ela tá chegando. Olha ela. Olha ela. Lucy Star. Eu amo essa energia. Gente do céu, máquina gostou mesmo. Tá com o dedo nervoso ali, viu? Rapaz, Gugu, meu amor, quero agradecer. Ah, eu que agradeço. Por ter aceitado o nosso convite, né? Trazer um pouco do seu talento aqui pra gente. Eu que agradeço. Isso aqui é uma vitrine maravilhosa pra gente também, né? Que tá começando aí na batalha, que não é fácil. Então, a porta de... Isso aqui é uma porta de entrada babada também. E as portas estão abertas, viu? Pra próximas vezes. Venha sempre. Olhe... Pigo, meu filho, já marquei alguma coisa. Foi isso mesmo, vem conversando com máquina mesmo. Só que nunca bati assim. Calma, máquina, um dia a gente vai. Mas é, tem o dia certo, né? Então, meu filho, hoje foi o dia. E veio juntamente com os meninos maravilhosos também. E foi, arrasou tudo. Trabalho lindo, menino. Mas as portas estão abertas, do sucesso. Obrigado, prazer em conhecer também. Isso, prazer foi meu. Galera que massa, a galera que faz aqui a TV. E a gente foi recebido muito bem. E isso é muito importante, né? Com certeza. Obrigado mesmo, gente. Vá, mas daqui a pouquinho a gente vai finalizar com os três, viu? Sim, tá bom. Com certeza. Pode ser produção. Estamos já lancei aqui, mesmo, aqui, né? Nem pergunto mais. Beijo, viu, meu filho? Prove de novo o cafezinho pra brilhar os olhos de novo. Bichinho. Tava muito forte. Chega pra cá, meninos. WD Bandas pra vocês, olha aí. É isso aí, mais uma da CLK Produções. Babado, né, menina? Rapaz. Paz aí, já chega daquele jeito, né? Um do lado do outro, né? Deixando no meio. E a senhora no meio com o bordão. Olha Lógico. Ela. Olha ela, viu? Como é que foi que ele jogou aí? Olha ela, tem esse negócio. Olha aí, máquina, veio. Quer a chamada aí, ó. Eu acho que eu vou. Daqui a pouco ele coloca. Eu acho que eu vou botar no show também essa chamada. Ela tá chegando. É babado. Como é possível? Olha ela! Lucina! Amém. Menino do céu, gente, não me é solte, top. Não, que eu tô tentando me controlar, pelo amor de Deus. Tô tentando me controlar, mas tá difícil. Alto foco digital ali, tá, ó, focando tudo, meu filho. Olha, quero você mandar tá um abraço, Luz, posso, desculpa, te interromper. Mande sim, ela falou, mande se você sim. Não mandar, eu vou matar você quando chegar hoje no ó, então não quero não, morrer, né? Não, porque eu quero encontrar eles. Um abraço eles e um beijo ainda. Pra mãezinha, a Cris Ellison 7, a rainha de todos os... Que é babado lá de Nossa Senhora do Isso ela é fenomenal, né? Isso ela é fenomenal. Suelen, beijo pra vocês, viu, meninas? Arraso aí. Agora, meninas, desde já quero agradecer, né? A vinda de vocês, vocês por ter viu? Aceitado o nosso convite, ter Tamo trazido junto, novamente sempre. Aqui, né? O talento maravilhoso de vocês. E essa dupla agora que arrasou, viu? Já tá garantindo sucesso, rapaz. Vamos embora, você precisando aqui, a gente tá aqui sempre. Olha aí, Amei. Produção. Lúcia, eu quero agradecer mais uma vez. Eu vim da outra vez cá, né? Carreira solo. E disse a você que ia fazer o possível para trazer a WD Banda. Foi. É um prazer, mais uma vez, inanarrável, pisar aqui este palco aqui da TV Rec Mix. Agradecer mais uma vez a toda a equipe aqui, a produção. Agradecer também a máquina, se deixa que se ligar disso. Ela tem que agradecer a máquina, porque ele está dando um apoio muito top à WD Banda. Especial, foi lá viu? Gravar o nosso DVD, esteve com a gente. Foi muito top. Quero agradecer a você pela parceria. Obrigada. Pelo carisma. Não mude. Seja essa pessoa humana que isso você mesmo. É, Amei. Pés no chão. Você é maravilhosa. Oh, meu Deus. Obrigado, querida. É babado mesmo. Amei. Obrigado, gente, pelo carinho maravilhoso. Vocês, vocês são a gente rapaz. Muita vontade. É isso que é bom. Se a gente chega numa TV que você se senta apreensivo e não tenha ninguém fica que. Fica muito tenso, termina não mostrando realmente o conteúdo que Justamente. Vocês têm de si também mesmo. É muito massa. Amei. Termina Todos prejudicando, vocês. Realmente. Mesmo. Ah, gente, eu coloco todo mundo de boa. Olha, a galera da TV Rec Mix, realmente vocês estão de parabéns. Muito bom, obrigado, gente. Vamos acolhida. De música agora? Vamos finalizar com os meninos. Eles vão cantar uma música, depois Isso. vai chamar o Gugu e finalizar com os dois, com os três, tá bom? Pode ser, vamos embora. Beijo, meus amores, quero agradecer todos vocês de casa, toda semana, tá sempre conosco. Coladinho, rapaz, com a Lucy Star. Aproveita, gente. Já segue a nossa página no Instagram também, né? TV Rec Mix. Segue Lucy Star também. Não, não faz, né? Ajuda ainda. Uma focinha pra menina, né, rapaz? Segue lá, viu, gente? É, não, segue não. lá, dá essa moral também, viu? Veja meus stories lá, que é só resenha. TV é Rec só resenha. Mix. Beijo pra vocês, meus amores! Fique com eles agora. Simbora, WD Banda. Fui o Marra.
Os 5 minutos mais longos de toda a minha vida, aquela ligação. Você falando que era o fim da nossa relação. E aquelas coisas tão lindas que todo esse tempo você me falava. Não quero acreditar que era só frases decoradas. Não fale assim, o meu amor foi real. Só que a nossa história passou do ponto final. E nada do que falei eram frases decoradas. Também pensei que era pra sempre, mas pra sempre, sempre acaba. Então não chorar, vai ser melhor assim. Vai ser melhor assim só se for pra você. Porque melhor pra mim é ficar com você. Quer que eu desenhe ou será que deu pra você entender? Prefiro terminar do que tiro de. Pois infeliz não posso te fazer feliz. Secar, eu não vou estar mais aqui. Estar mais aqui, já vou embora. Seja feliz. Já tá tudo em banda. Um abraço pra galera de Garaçu. Tamo junto. Alô, Maraiá, alô, Zaqueira. WD Banda. CLK Produções. E aquelas coisas tão lindas que todo esse tempo você me falava. Não quero acreditar que era só frases decoradas. Não fale assim, o meu amor foi real. Só que a nossa história passou do ponto final. E nada do que falei eram frases decoradas. Também pensei que era pra sempre, mas pra sempre, sempre acaba. Então não chora, vai ser melhor assim. Ui, o mar. Vai ser melhor assim só se for pra você. Porque melhor pra mim é ficar com você. Quer que eu desce ou será que deu pra você entender? Prefiro terminar do que te iludir. Pois infeliz não posso te fazer feliz. Quando essas lágrimas secarem, não vou estar mais aqui. Só vou embora. Seja feliz. Seja feliz. TV Rec Mix. Show. Lucy está, olha ela. Agora é o Gugu, querido. Então, alô, a gente, Gugu, vai fazer JBL novamente, né? Já que tá no DVD, já que tá falando DVD de WD Banda. Vamos embora. Vamos embora, né? TV Rec Mix. Valeu, gente. Obrigado. E segue o Gugu Henrique. E WD Banda. Sempre quis fazer isso, né? Oi. Baby, a porta tá aberta, eu tô te esperando. Essa saudade é louca e não tô aguentando. Calma, meu amor, que eu já tô chegando. Tá se preparando. Aumenta o JBL daquele jeitinho. Aquele brega que nós dois dançava agarradinho. Aquele momento gostoso, corpo coladinho. Quero de novo. Fica louca, me xinga, me arranha. Fala besteira em meu ouvido e me chama pra cama. Que hoje eu tô pegando fogo. Fica louca, me xinga, me arranha. Fala besteira em meu ouvido e me chama pra cama. Que hoje eu tô com a WD Banda. Gugu em Rio de Janeiro. Cego do Henrique e WD Banda. Estamos ao vivo.
SLK Produções. Baby, porta tá aberta, eu tô te esperando. Essa saudade é longa e não tô aguentando. Calma, meu amor, que eu já tô chegando. Mas se preparando, eu lá. Aumenta o JBL daquele jeitinho. Aquele brega que nós dois dançava agarradinho. Aquele momento gostoso, corpo coladinho. Quero de novo. Fica louca, me xinga, me arranha. Fala besteira em meu ouvido e me chama pra cama. Que hoje eu tô pegando fogo. Fica louca, me xinga, me arranha. Fala besteira em meu ouvido e me chama pra cama. E hoje eu tô com a WD Banda. Assim, JBL e cego do Henrique e WD Banda. Fica Mix. É só tá no DVD. Valeu, gente. Cheiro no coração. Até a próxima. Eu fiquei tão... Pena que sobra sede pra te ver. Hoje eu não vou correr sem ter você. O teu lugar são dois, um sim, um não. O meu lugar é um na contramão, mas você...